debaixo do dragão. Ah, isso mesmo. Grande acabou. É. O Bruno Martins está com medo de fazer. É isso mesmo, já está afastado o lume. É assim mesmo. Espera, então ali sempre. Ih, o gajo aqui, este não bacia. Bafo do dragão! Os dois, bora! Um, dois, três! Pronto, está-se a apagar a tua tocha. Bruno, agora estás a fazer bem. Há bocadinhas que